Estes chocalcos parecem minimamente interessantes. Têm algum potencial, mas precisam de muito trabalho. O chão está todo uma desgraça. É relativamente perigoso, mas bem indicado, bem sinalizado, bem delimitado. Temos aqui outro possível local de tendas, embora comece a ficar um bocado afastado da estrada. Ok? Portanto, isto é o meu limite.